Mais de 2 mil trabalhadores foram resgatados no ano passado de condições análogas à escravidão. A pecuária foi o setor com o maior número de pessoas libertadas. Vamos saber mais detalhes com a repórter Priscila Machado, que conversa agora com o auditor fiscal do trabalho, Alexandre Lira. Priscila, boa noite. Boa noite, Renata. O Pará foi o estado que teve o maior número de flagrantes. E em 2012 foram pagos mais de 8 milhões de reais em indenizações para esses trabalhadores. Boa noite. Exatamente como é, o que é considerado trabalho análogo à escravidão e o que acontece com o responsável por esse tipo de crime? Boa noite. Estamos falando ainda em números não fechados, em 2.560 trabalhadores sendo resgatados no ano de 2012, ainda faltam alguns relatórios, ações fiscais em curso. Estamos falando de situações que ofendem, que agridem, que humilham o trabalhador, que o rebaixam. Estamos falando de ausência de instalação sanitária, água não potável, os trabalhadores têm que tomar, consumir a água num córrego junto com os animais, condição desumana de alojamento, endividamento ilegal. Estamos falando também de um direito de ir e vir cerceado por uma vigilância armada. Então, são situações gravíssimas, não são meras irregularidades, são situações que atentam os empregadores que são encontrados nessa, praticando essa situação. São lavrados tantos autos quanto forem necessários em razão das irregularidades. Há uma negociação para o pagamento das verbas rescisórias aos trabalhadores, que no ano passado essas verbas importam em mais de 8 milhões. Esse empregador, a conduta dele pode ser considerada como crime, artigo 149 do Código Penal, por intermédio de um inquérito ou de uma ação própria do Ministério Público Federal, se firmar um TAC, um termo de ajustamento de conduta, e entrar o nome dele no que a gente considera o cadastro de empregadores que tenham mantido trabalhadores em situação análoga de escravo, que o impede de receber créditos dos bancos públicos e privados. E como é que é feita essa fiscalização pelo Ministério do Trabalho? O Ministério do Trabalho e Emprego, junto com seus parceiros mais efetivos, o Ministério Público do Trabalho e Auxílio de Força Policial, recebem as denúncias. Essas denúncias são triadas e partimos para as operações. Na localidade, vamos identificar que se aquela situação realmente é uma situação análoga à de escravo, com essas espécies, a jornada exaustiva, a condição degradante, o meio ambiente do trabalho, o endividamento, e considerado, vamos afastar os trabalhadores e fazer todo aquele procedimento já mencionado de negociação e imposição de penalidades aos empregadores. Qual que é o apoio recebido por essas vítimas? Hoje nós temos políticas públicas de reinserção e capacitação a cargo da Secretaria da Superintendência Regional do Trabalho e Emprego no Mato Grosso, por intermédio de um movimento Ação Integrada do Valdinei, que é um auditor fiscal do trabalho. A gente faz uma reinserção, uma capacitação, e tem toda uma política para amparar essa vítima após o resgate. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que os casos de trabalho análogo ao escravo podem ser denunciados nos órgãos locais do Ministério do Trabalho e Emprego e também pelo telefone Disque 100.